Não é difícil acreditar que ia chegar onde estou. Minha vida ia mudar e mudou. Dificuldade então passa maior. Meu pai, minha família e meus irmãos. Recebi lá minha escola. Dia ser feliz. Então é preciso chegar a algum lugar, ter algo bom pra comer, em algum lugar pra se morar, satisfeito então. Eu faço a peça pros irmãos, consciente, pé.